E aí galera do Temotors, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal para ser um dos primeiros a receber o conteúdo. Curta o vídeo se estiver gostando dos vídeos, pode curtir, me ajuda bastante. Compartilhe o vídeo também para me ajudar. Faça seus pedidos, sugestões para a gente do canal. Enfim, hoje estamos com mais um lançamento na Fiat, que na verdade não é um lançamento do carro, né? Seria só um facelift. E realmente o lançamento seria para o novo motor. Confira agora em detalhes a avaliação do novo Fiat Uno com a nova motorização Firefly ou família GSE. A Fiat adota o motor Firefly para as versões do Uno, né? Ela ganha duas versões da Firefly, tanto a 1.3 de 4 cilindros, quanto esta que nós estamos avaliando, 1.0 de 3 cilindros. É um motor flex com sistema de pré-aquecimento dos bicos, bloco de alumínio e comando de válvula variável. É um motor super moderno, mas a Fiat adotou o cabeçote simples de 6 válvulas. E a explicação dela é realmente porque o carro acaba gerando mais torque em baixa rotação, que é o que necessariamente as pessoas estão fazendo com o motor de 3 cilindros. E fora isso, também por ter uma manutenção relativamente mais barata do que um multiválvula. Bom, este motor produz 72 cavalos na gasolina e 77 cavalos no álcool a 6.250 RPM e um torque de 10,4 na gasolina, o mesmo torque do Up no álcool, e um torque de 10,9 kg no álcool a 3.250 RPM. Tudo isso, galera, com um peso de 1.010 kg. O carro não é tão pesado e o motor realmente dá conta tranquilamente do recado. A diferença seria de repente para o Up, a diferença seria para o peso, mas o concorrente direto dele não é o Up e sim o Gol, né? Então a gente não pode comparar 0 a 100, velocidade final, com o Up, que é um subcompacto e não um compacto. Este carro tem outros concorrentes e o concorrente direto do Up seria o Mobi, que também recebe este motor Firefly, que é um carro que nós estamos agendando direitinho para avaliar também. Bom, galera, utiliza um câmbio manual de 5 marchas, que tem o aspecto do câmbio da Fiat mesmo. Ele é realmente, ele funciona exatamente como um câmbio Fiat tem que funcionar. O que é isso? É um câmbio firme, porém ele é mais longo. As trocas, né? Você vê que a alavanca você tem que levar mais e tal. E ele é um pouco mais solto do que o câmbio Volkswagen, por exemplo. Mas é um ótimo câmbio e está bem escalonado com o motor do carro. E esse conjunto motor e câmbio ajuda o carro a chegar de 0 a 100 em 12,5 segundos e uma velocidade máxima de 157 km por hora. E tudo isso com um bom consumo de 10 km por litro no álcool de média. Com relação à estabilidade, é um carro que a Fiat adota também a direção elétrica, e neste carro aqui a gente está testando um Fiat Uno Attractive. Ele tem um pacote mais completinho e ele tem a opção também do botão Seat. Isso deixa o volante um pouco mais leve ainda do que a direção elétrica já é leve. Então o carro já possui uma direção elétrica, já tem um conforto de direção elétrica bem leve. Quando você clica o botão Seat, ela fica mais leve ainda, que deixa o carro muito mais confortável em manobras, quando você vai estacionar o carro, enfim, a qualquer movimento que você vai fazer. E isso desaciona acima de uma velocidade e ele volta a ser progressivo, tanto é que ele está mais firme agora do que realmente é quando parado. A suspensão é uma independente McPherson na dianteira e eixo de torção na traseira. O carro
possui um bom comportamento com relação ao conforto e à estabilidade. É um puro Fiat também, você sabe que você está dentro de um Fiat, ele tem um aspecto de estabilidade e de conforto de um Fiat mesmo, e o carro acaba rolando um pouquinho demais na curva, mas nada fora do controle, nada sem perder o controle. É uma característica do Uno, porque ele também é um pouco mais alto, né, que os seus concorrentes, e ele acaba levantando um pouquinho mais a carroceria, mas é coisa mínima e não deixa de perder a estabilidade com relação a isso. Bom, externamente, o facelift que eu disse ficou somente para a frente, então ele recebeu poucas mudanças externamente. Na frente, as mudanças ficaram por conta dos para-choques, que ganhou um aplique plástico e deixou bem mais robusto e um pouco mais esportivo, com alguns detalhes na parte inferior lateral, abaixo do farol neblina, que dá uns vincos legais no carro e dá uma certa esportividade. A grade também tem um novo visual, também ficou bem mais bacana que a versão anterior, né? Mas mantém a frente alta, o farol é o mesmo, grande, enfim. O carro mantém a mesma estrutura de dianteira e até que com essa frente ele ganhou uma certa esportividade, mesmo ele tendo esse aspecto alto. Ficou bem bacana a frente, mais bonita que a anterior mesmo. Bom, galera, na lateral, sem nenhuma mudança, o carro segue a mesma linha desde a primeira versão dessa versão que estamos testando, e as diferenças ficam por conta de que este carro é uma Celebration, é um atrativo Celebration, então ele segue algumas linhas mais bacana, que são as maçanetas e retrovisores pintados na cor da carroceria, com as setas nos retrovisores. Neste carro ele usa umas rodas de 14 polegadas com calota, e a única diferença é realmente com o pneu, que agora é verde, que isso também reduz o consumo de combustível, deixa o carro ainda bem mais bacana. E na coluna B, onde tem a sigla Celebration, que eu falei, ele tem um aplique em preto também, que dá um arzinho um pouquinho mais de requinte para o carro. Legal o carro de lateral. Bom, na traseira, nenhuma mudança e nenhuma indicação de que tem a motorização nova. Ele é um carro, ele é um Uno, atrativo, e nenhuma mudança. As lanternas continuam as mesmas, que são bem bonitas, tem um bom acabamento, segue com a mesma linha, com aquela máscara negra, com aqueles detalhes sim quadriculado. O para-choque com a parte de aplique em plástico na parte inferior também, e os refletorzinhos de luz também fica bem legal. O carro tem uma traseira bem robusta e também característica deste novo Uno, que é bem reta e com a tampa bem grande. O carro em si, externamente, não mudou tanto, então continua bonito do mesmo jeito que a sua primeira versão deste modelo. Bom, pessoal, internamente o carro tem um bom acabamento, utiliza material de boa qualidade, você vê que não tem rebarba no carro, o carro tem um certo cuidado de acabamento, então a porta segue numa linha bem bacana, com essa parte em tecido perto dos vidros elétricos. Esse carro é bem completo, como eu falei, ela é uma atrativa, mas ela é a Celebration, então ela tem os quatro vidro elétrico nas quatro portas, tudo com um toque. A chave é canivete, os vidros sobem com o fechar do carro, então tem esse conforto também. O layout do painel é bem bacana, segue a mesma linha da versão anterior também, mas é muito bonito. Este carro, no caso, tem um aplique em azul nessa parte do meio do carro, né? Que vai de um lado do painel de instrumentos até o outro lado do difusor de ar. É bem legal mesmo, dá um detalhe bem bacana. Tem apliques em preto brilhante do lado do rádio, que é um rádio simples, porém com um som bem bacana, e entrada auxiliar e USB. Tem as opções de farol de neblina aqui nessa parte de baixo, com o botão para desligar o controle de estabilidade também, que é bem bacana. Este carro possui controle de estabilidade, alguns dos seus concorrentes não disponibilizam esse opcional. Ar-condicionado, ABS, airbag. Outra coisa bacana neste carro também é o painel de instrumentos. Ele ganhou um novo grafismo, que é a única diferença realmente da versão anterior, né? E possui um computador de bordo bem completo nesse display central, que é muito bacana também. Ele tem indicador de marcha, é bem completo mesmo o painel de instrumentos desse carro, com esse display digital.
é muito top e à frente de algum dos seus concorrentes também. O volante multifuncional também é muito bonito, com esse detalhe em cinza na parte dos botões, que você controla o rádio e o computador de bordo e o Bluetooth, que você controla também o som. E uma outra característica bacana para este carro, que eu acho que tem que parabenizar a Fiat, é que ele vem com o porta-óculos e vem com o espelho central para você, se tem uma cadeirinha de criança, né, para você ter um olhar direto para a criança, para a cadeirinha, enfim. É, e um porta-objeto na parte aqui superior também, que é bem bacana. Este carro conta também com um encosto central de braço para o motorista, que é um item de conforto muito bacana e que alguns carros ficam devendo isso. Eu acho bem legal, dá um certo conforto para você mesmo, e principalmente em estrada, em trajeto longo, enfim, é bem bacana também esse opcional. Um ponto positivo também para o Fiat é o espaço interno. Ele tem um bom espaço interno para 4 ocupantes, com um acabamento bacana dos bancos. O tecido é bem legal, o desenho do carro é bem legal, né? O desenho do tecido, o desenho do banco é bem legal também. O carro é bem bacana internamente e oferece cinto de 3 pontos de encosto de cabeça traseiro para os 3 ocupantes traseiros também. Isso é muito legal e alguns dos seus concorrentes também não oferece. É, enfim, e o carro possui um porta-mala que está dentro do padrão de 290 litros. Muito bacana o carro, galera, é isso aí. Bom, galera, é isso aí, vamos usar assim? Tô com o aparelho ligado na ECU do carro, via Bluetooth, e quem faz a leitura é o aparelho, tá? Então vambora, eu tô com o controle de tração desligado, vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa. É isso aí, galera, vambora. Primeira pra segunda, show. Segunda pra terceira, show de bola. Vamos ver se a terceira dá 100. 100 por hora no painel. Bom, galera, é isso aí. O carro deu um pouquinho acima do que a marca divulga, tá? Ele deu 14,4 segundos. É isso aí, galera. Bom, pessoal, a conclusão não poderia ser diferente. Nessa configuração do Uno, é claro que eu teria. É um carro que é super econômico. É, a Fiat diz que ele é um dos mais econômicos aí da categoria. A gente tem aqui a plaquinha do Inmetro falando que o carro é nota A de consumo. Enfim, o carro é bem econômico mesmo. É um carro que tem um rodar bem macio, é um carro bem gostoso, não tem nada de pegada esportiva. O motor de 6 válvulas eu gostei bastante, porque ele consegue manter bastante a velocidade do carro em baixas rotações. Você está 100 por hora, ele consegue manter muito fácil isso. Não achei tão diferente do que um multiválvula, mas eu gostei bastante. Bom, galera, precisamos agradecer então o Júlio da Fiat Forte, o Júlio, o Neto, né, que são gerentes aqui da Fiat Forte de Campinas. E os caras são bem bacana, dá para fazer negócio muito legal. A loja é grande, tem várias opções de carros lá para vocês darem uma olhadinha. Chega até aqui em Campinas, na Fiat Forte, que você vai conseguir um bom negócio. E é isso aí, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal para ser um dos primeiros a receber o conteúdo. Curta, compartilhe o vídeo para me ajudar. Deixe seus comentários também de pedidos de carros, perguntas, enfim, qualquer coisa que vocês quiserem saber, eu tô aqui para tentar ajudar. É isso aí, galera. Não se esqueça que se beber não dirija, celular não combina com direção e autódromo é sempre a melhor opção. É isso aí, galera. Muito obrigado, valeu, fui!